pego mesmo. Eu não sei, que tem gosto. Eu não tô na academia, mas eu tô fazendo barra. A pretinha tá fazendo play. Ela joga pra tropa dos usados. Ela joga para o menino bom. Ela joga pro moleque abençoado. Ela joga porque eu sou embaçado. Eu assumo que meu ego fala alto. Eu assumo que eu começo a brincar. Aumentei meu desempenho. Consequentemente, aumentei meu salto. A carteira cheia, parece um calzone. Olha esse ouro, reveste no homem. O meu bolso tá cheio, o ego tá cheio. Por que você me chamou de vazio? Vadia, quieta, você tá no